Boa tarde. Sejam todos e todas muito bem-vindos ao nono Encontro Nacional de Ensino Coletivo de Instrumento Musical e quarto encontro do Fórum Permanente de Ensino de Instrumento e Escolas Especializadas de Música. Essa é a mesa número 5, sobre o tema o ensino coletivo heterogêneo. E para participar dessa mesa, que muito me honra, eu sou Antônio Marcos, professor de trompete da Escola de Música e Artes Cênicas da Universidade Federal de Goiás. Eu gostaria de convidar os professores João Maurício Galindo. Boa tarde, bem-vindo, professor. Olá, Antônio. Boa tarde a todos os demais que nos ouvem. O professor Enaldo Oliveira. Bem-vindo, maestro. Boa tarde, Antônio. Boa tarde, João. Boa tarde aos colegas que vão entrar e todos que nos ouvem. O professor Ari Júnior, do Projeto Guri. Boa Boa tarde, tarde. professor. Boa tarde, Antônio. Boa tarde, Maestro João, Maestro Reinaldo e a todos que vão entrar na sala. Prazer estar aqui. Convidar o professor Cássio Martins. Boa tarde, Antônio, e boa tarde a todos os amigos aí, colegas da mesa, e boa tarde a todos que nos ouvem. Boa tarde, professor. Bem-vindo. E por Obrigado. último, professor Marcelo Eterno. Tá sem som, Marcelo. Boa tarde a todos, boa tarde, professor doutor Reinaldo, boa tarde, professor mestre Ari, professor mestre João Maurício Galindo, professor doutor Cássio Henrique e professor doutor Antônio Cardoso Tonico. Boa tarde a Bom, todos. nós temos 90 minutos. 90 minutos não é nada perto do tamanho desse tema, da importância desse tema, da atualidade nesse tema. Mas a gente tem certeza que diante dessas autoridades, todos os telespectadores, né, que estão aqui assistindo, estão diante de pessoas que tudo que vão falar com muita propriedade, são referências e são pessoas que pensam esse assunto do ensino coletivo. Eu começo pelo professor João Galindo e depois eu estendo essa questão para todos os outros da mesa. Como é que isso tudo começou na sua vida? Em que momento da sua vida estudantil, da sua vida profissional, da sua vida com música, o ensino coletivo apareceu para você? Bom, acho que a primeira coisa é dizer assim, aconteceu comigo uma coisa que acho que continua acontecendo com muitos garotos e garotas pelo Brasil todo, né? Eu gostava muito de música desde criança, mas não nasci numa família de tradição musical, nasci numa família de classe média que não tinha tradição musical nenhuma, se bem que depois que meu pai morreu eu descobri que ele cantava em rádio, mas ele nunca me deixou saber isso, disso. Em casa ele não tinha sequer um violão. E por essa falta de tradição, eu queria muito estudar música, mas nunca minha família me colocou numa escola de música. Só com 15 anos de idade, em plena adolescência, que eu tomei uma atitude, dei um jeito de arrumar um dinheiro, comprei um violão e fui estudar violão mais jazz. Eu queria tocar música popular. Se bem que na minha infância eu ouvia de tudo. Eu lembro que tinha uns discos em casa, eu gostava de qualquer negócio. Desde Sinfonia Inacabada até Bolerão do Mário Reis, Noel Rosa, eu ouvia de tudo, gostava de tudo. Bom, e aí, no meio dessa história de aprender a tocar jazz, né? Um colega meu de escola, um dia veio com um recortinho de jornal desse tamanho: João, você vive falando que gosta de música clássica? Aqui, abri um curso de instrumento de corda no SESC. E eu fui lá. E era o trabalho do maestro Alberto Jaffé. É um dos pioneiros do Brasil Ensino Coletivo. Lá no SESC, aqui em São Paulo, estou em São Paulo, na rua Doutor Vila Nova, perto do Mackenzie, era o SESC Consolação. E ele estava começando o trabalho dele lá, ele já tinha começado em Fortaleza. E aí a coisa em Fortaleza mudou a direção lá, acho que era o SESI, o trabalho dele era patrocinado pelo SESI. E a coisa acabou e ele foi para São Paulo. Então, eu fui um aluno de ensino coletivo de um dos pioneiros. Por isso que, acho que eu tenho muita história para contar, né, a esse respeito. Eu confesso que eu já não estou há muito tempo trabalhando como professor de
na área de ensino coletivo de cordas, coisa que eu fiz durante muito tempo, né? Mas eu tenho essa história de pioneirismo, né? Eu conheci o Jafé, e o Jafé, depois de um certo tempo, ele tinha muitos alunos, ele escolheu alguns para trabalharem perto dele como monitores, porque ele tinha a intenção de expandir o projeto dele, e eu fui um dos escolhidos. Então, a gente estudou um pouco com ele toda a filosofia do trabalho, né? E isso foi uma coisa que abriu muito minha cabeça. Eu deixei de ser um simples aluno que observava como ele dava aula para ser alguém para quem ele contou os, entre aspas, segredos da coisa toda, né? E se eu for começar a contar tudo a partir de agora, eu vou ocupar os 90 minutos. Então, talvez o que seja ideal é baseado nessa pequena história que eu contei até agora. Se vocês têm perguntas a me fazer, eu não sei, Antônio, o que você acha? Você acha melhor eu continuar contando coisas? Eu já passo a bola para os colegas para receber algumas perguntas a respeito, não sei. Vamos seguir, a gente vai ter muito, muito material ainda para a gente conversar. Professor Reinaldo, e aí? Olá, eu comecei a estudar música muito cedo lá na minha terra natal, em Belém, no Pará. Vim para São Paulo e fui aluno da Faculdade Santa Marcelina, onde eu fiz bacharelado em violino, com a professora Maria Vichinha. E toquei ao lado do João, por exemplo, lá em Santo André. Ele era o espala das violas e eu o concertino, chegamos a fazer concerto duplo de bar juntos. Mas ali por volta do final da década de 80, eu vi um amigo me mostrou um LP que foi gravado pelo projeto lá do SESC, onde o professor Jafé trabalhava. E aquele LP foi resultado de 8 meses de trabalho de ensino coletivo, e eu fiquei fascinado para saber como é que fazia aquilo. O professor Jafé não estava no Brasil, e fui conversar com o João Maurício, que foi extremamente generoso, me mostrou tudo aquilo que ele sabia sobre ensino coletivo, me deu, inclusive, material que ele tinha ainda do professor Jafé lá no SESC, e alimentou minha curiosidade sobre o assunto. Aí eu tive a sorte e a honra de o professor Jafé voltou para passar as férias de verão dos Estados Unidos aqui no Brasil, e eu entrevistei o professor Jafé sobre ensino coletivo, né? Ele estava editando o método dele nos Estados Unidos, que se tornou um método baseado em videoaulas para um projeto chamado Becca Book, que era do Pensacola Christian College. Ele morou para os Estados Unidos pelo resto da vida lá em Pensacola. E naquelas entrevistas, o professor também foi extremamente generoso e me falou muita coisa sobre filosofia de ensino, sobre filosofia de ensino coletivo, né? Ele era muito zeloso pelo trabalho dele, e eu acho que ele estava certo nesse ponto. Ele pediu, olha, a gente pode conversar, mas o meu material eu não vou dar acesso para você. Ele, inclusive, recolheu todo aquele material que o João Maurício tinha me dado. Mas aquelas conversas foram fundamentais para eu conhecer melhor sobre o ensino coletivo de cordas e, principalmente, me impulsionar numa direção. Em 89, eu fui aceito para fazer mestrado na Universidade de Wisconsin, Madison, e na Universidade de Urbana-Champaign, em Illinois, onde o Jafé havia trabalhado. Em 90, vocês devem lembrar, foi o Plano Cruzado, não saiu bolsa nenhuma, e eu fiquei no Brasil. Em 92, eu comecei, então, meu mestrado na USP. Na época, o curso era de musicologia, e eu consegui convencer o professor Eduardo Seikman a me orientar numa dissertação sobre ensino coletivo. Eu pesquisei 3 metodologias. O Paul Rowland, o método The Teaching of Action in String Playing, o String Builder do Samuel Alpoban, e o All for Strings, que hoje é usado no Brasil inteiro. Na época, o primeiro estudo sobre o método, e a primeira importação, inclusive, foi por causa da dissertação de mestrado.
por conta desse estudo no mestrado, eu fui convidado pela minha professora de violino, Maria Vichinha, a iniciar uma classe de violino coletivo na ULM, que na época era dirigida pelo professor Sigrid Leventhal e pelo maestro Ailton Escobar. Então, eu comecei a trabalhar lá com classes de ensino coletivo, e aí, algum tempo depois, eu fui para o Projeto Guri. O Projeto Guri é uma história muito interessante, o João Maurício participou dessa parte comigo. Ele foi iniciado por uma vontade do então secretário de Cultura, Marcos Mendonça, que foi até Ouro Verde, e lá ele conheceu um maestro chamado Paulo Sérgio Gabriel. Paulo Sérgio Gabriel já é falecido, mas ele viu o Paulo trabalhando com filhos de agricultores e disse, vamos levar isso para o estado inteiro. E aí eles criaram o Projeto Guri em 1995. O Paulo Sérgio Gabriel era bastante entusiasta, mas ele tinha bastante dificuldades na parte pedagógica. E em 96 eles realizaram um concerto no Festival de Campos do Jordão, e a coisa não foi muito bem, ele não conseguia fazer com que os músicos se desenvolvessem. Aí a direção do projeto na época pediu ajuda da ULM, e o professor Sigrid chamou uma reunião, eu, Maria Vichinha, João Maurício, Dario Sotelo de Tatuí, o Neves de Tatuí, com o pessoal do Projeto Guri, porque a ideia era que a gente ajudasse a criar um perfil pedagógico para o projeto. O João Maurício era muito ocupado na época, como é ainda hoje, o Dario também, então eu fui meio que escalado para ir trabalhar no Guri e acertar as coisas do lado pedagógico, né? Eu fui para o primeiro polo na FEBEM Tatuapé. Esse era, na verdade, o segundo polo do projeto. Tinha o Mazarop, onde o outro maestro ficou trabalhando, né? E a partir... Azevedo. Oi? Não, não era o Asa, não. O Asa chegou depois. Era o Paulo Sérgio Gabriel. E aí eu comecei as aulas do Projeto Guri na FEBEM na última semana de fevereiro de 1997. Né? E o processo de ensino se fortaleceu, a gente tinha 3 aulas por semana de 2 horas, e o primeiro concerto aconteceu no primeiro sábado de maio. Né? E foi aquele primeiro concerto que mostrou que a metodologia poderia funcionar num projeto daquela escala. Teve uma repercussão de mídia muito grande, porque eram com menores infratores, e depois, em junho, foi junho de 97, aconteceu o lançamento da associação Amigos do Projeto Guri, que foi um concerto conjunto com a orquestra do Mazarop e a orquestra da FEBEM, e o Toquinho, né? E aí as coisas começaram, aquele ano eu acho que eu fiz uns 10 ou 12 concertos com a orquestra da FEBEM, todos com o Toquinho participando. Teve um concerto também que a gente abriu, não tocou junto, mas nós abrimos o concerto do Milton Nascimento, né? E as coisas começaram a fluir a partir daí. Comecei a trabalhar na abertura de outros polos. O João Maurício veio trabalhar no projeto, acho que, não sei se nesse ano ou um ano depois, não me lembro muito bem mais, o João pode me corrigir. E aí foi essa a história com o ensino coletivo. Só, Reinaldo, já foi. Que você me colocou para começar, eu, depois daquela reunião, em 1995, da qual eu lembro muito bem também, né? Tem um detalhe interessante sobre essa reunião. Eu lembro da Beth Parro, que era diretora-geral do projeto, dizer assim, olha, nós estamos observando que o pessoal de sopro está se virando, mas cordas está muito emperrado, você lembra disso? Lembro sim. E aí, a gente, as cordas já têm uma tradição até de ensino das bandas, o pessoal se vira mesmo. Agora, os sopros, né, tem a tradição das bandas, as cordas, vocês precisam de uma metodologia. Então, como o Reinaldo disse, eu realmente não tinha tempo de pegar um novo emprego. Em 95, eu regi a orquestra jovem, fazia um monte de coisa.
Mas já nesse ano, o guri me contratou, Reinaldo, para escrever um método de cordas. Então, eu não estava trabalhando, batendo cartão, mas eu estava em casa e eu ficava mandando os exercícios. O método que eu fiz, que você me ajudou a fazer. Você me deu muitas sugestões. Então, quer dizer, só responder a sua pergunta. Desde 95, eu já estava trabalhando. Só que a distância. Mas depois você assumiu um polo, né? O polo Júlio Prestes. Foi lá fazer a coisa acontecer também. E era uma época que os polos pipocavam para tudo que é lugar e precisava de pessoas para organizar tudo isso. Também você começou a dar cursos de treinamento no projeto, né? E foi aí que o projeto se sustentou, e foi por conta disso também que começou a aparecer projetos em outros lugares, né? Antes disso, o Conservatório de Tatuí tinha implantado um processo de ensino coletivo de cordas ainda na década de 80, com o professor José Coelho de Almeida. O professor José Coelho de Almeida começou a ensinar coletivamente banda na década de 50. E na década de 50 ele já fazia ensino coletivo de banda nas fábricas lá de Tatuí. Então, quando ele assumiu o conservatório, que ele construiu aquele conservatório, ele foi para os Estados Unidos, trouxe o String Builder e começou a implantar ensino coletivo de cordas lá no Tatuí. Outra experiência fantástica sobre ensino coletivo de cordas também aconteceu no Pará. Existe até um método publicado pela professora Linda Kruger, que é o método de doutorado dela nos Estados Unidos, onde ela escreveu um método iniciando cordas através do folclore. E lá ela ficou lá, iniciou o projeto dela no meio da década de 80, acho que 84, por ali, e muita gente se formou a partir do projeto lá de Belém. Obviamente, como o João falou, tiveram todo o trabalho que o professor Jafé fez. João, se me permitir, a primeira experiência do Jafé foi no Rio de Janeiro. Ele disse, eu comecei a trabalhar coletivamente porque eu que precisava incentivar meus filhos Cláudio e Marcelo a estudar. E ele começou... E é verdade, você tem toda a razão, é isso mesmo. Ele começou a fazer o trabalho dele lá. E aí, um desses alunos dele foi muito bem, e ele conseguiu, na época, existia um concurso de música na Rede Globo, chamado Concurso Sul-América, que era organizado pela prima do Jafé, a Sula Jafé. E ele convenceu a direção do concurso que aquele aluno que saiu do ensino coletivo dele se apresentasse, e fez um imenso sucesso. Isso fez com que o SESI, lá de Fortaleza, levasse ele para lá, e ele começou aulas sistemáticas lá no Ceará. Deu muito sucesso no Ceará. A FUNART disse, venha para Brasília que nós vamos fazer o Projeto Espiral. E ele foi, então, trabalhar no Projeto Espiral, mas a ideia é que o Projeto Espiral fosse uma replicação da metodologia dele em diversos lugares no Brasil. Ele, depois de algum tempo, viu que a organização do Projeto Espiral da FUNARTE ia levar para um outro caminho. Ele se afastou do Projeto Espiral. Foi aí que ele foi trabalhar na universidade nos Estados Unidos. Aí voltou, implantou o SESC em São Paulo, que também tem frutos imensos, né? Inúmeros músicos profissionais, né? Se me permite, porque você disse uma coisa aí que eu acho que é uma parte interessante. E a história do Jafé com o SESC de São Paulo é a mesma do Projeto Espiral. Ele, depois de mostrar o sucesso da pedagogia dele, havia um projeto de expandir, de criar vários núcleos, porque o SESC tinha uma rede por todo o estado de São Paulo fabulosa. Muito dinheiro, lugar para ensaiar. Mas ele percebeu que essa rede, na verdade, não ia usar a metodologia dele. Porque, num primeiro momento, ele tinha feito um acordo. E aqui eu fiz essa parte, Naldo, porque a gente já começa a entrar numa questão técnica interessante para a gente discutir. É bem técnica mesmo.
Foi nessa época que o Jafé me chamou e falou: João, você quer estudar comigo para saber como eu dar aula? Porque a gente vai abrir polos. Então ele me chamou a mim. E travou. Travou. Mas isso que o professor João está falando é importantíssimo, e exatamente isso como aconteceu, né? Primeiro o SESI lá em Fortaleza, depois a Funarte em Brasília, ele veio para o SESC em São Paulo, e... Pois não, vai lá, João. Voltou, minha conexão voltou. Deu um pico aqui. Então, o Jafé escolheu alguns alunos porque ele queria formar os professores para dar aula nesses polos. Ou seja, ele queria uma garantia de que a metodologia dele seria implantada. Porque se aparecesse alguém querendo dar aula de outra maneira, e a coisa não desse certo, a responsabilidade seria dele. E, na última hora, ele percebeu que o SESC não atendeu esse pedido dele. Nós, alunos dele, iríamos trabalhar, mas o SESC colocou também na parada pessoas que ele nunca tinha visto na vida para dar aula. Nesse momento, ele rompeu com o SESC. Olha, se for para expandir com o uso do meu nome, da minha marca, da minha metodologia, eu tenho que escolher os professores. O SESC falou: não, você não vai escolher os professores. Quem vai escolher os professores somos nós, a direção do SESC. Eles romperam, brigaram feio. Inclusive, esse é uma outra ferida interessante, porque aí o SESC disse que ia editar o método dele, mesmo sem autorização dele. Porque o SESC é que tinha patrocinado aquele trabalho durante 4 anos, e aquele método não era dele, era do SESC. Aí eles ficaram furiosos, ele e a esposa. Eu estava nesse dia, eu vi os dois. Foi a primeira vez que eu vi esse homem bravo na minha vida. Ele era um lorde inglês, né, de uma educação. E foi aí que eles recolheram todas aquelas caixas de partitura, enfiaram tudo no carro e pediram demissão e desapareceram. E esse é um pouco do problema do Brasil, acho. Por isso que eu queria colocar o dedo nessa ferida. Às vezes você cria uma metodologia, tem que haver uma certa disciplina na disseminação dessa metodologia, e nós temos dificuldade, porque os professores são muito individualistas. Quando eu fazia capacitação de professores no Guri, lá na década de 90, eu ouvia as pessoas dizendo: mas o que esse cara, esse barbudo, está querendo me ensinar alguma coisa? Eu já sei dar aula. Então, vocês me perdoem a contundência das minhas palavras, mas foi uma realidade que eu vivi. As pessoas não queriam seguir um método, cada um queria fazer do seu próprio jeito. Eu até dizia assim para a direção do Guri: não precisa ser o meu método. Eu escrevi isso aqui porque... Sabe por que eu escrevi o método Guri? Porque quando me pediram, eu falei para a Beth Parro, falei assim: olha, não precisa escrever um método. Você tem All Four Strings do Samuel Applebaum, você tem como é o nome? Não é All Four Strings, String Builder, do Samuel. String Builder, Vocês têm vários métodos. Ele falou, aí a Beth disse: mas a gente precisa de uma coisa em português, eu não posso soltar um método em inglês para o interior do estado de São Paulo, as pessoas nem falam inglês. Eu falei, até falei para ela: você não quer pedir uma licença para um desses e traduzir? Não, é mais fácil escrever. Foi só por causa disso que eu fiz uma compilação de exercícios e botei para funcionar. E fiz uma coisa, modéstia à parte, caprichada, mas eu fiz uma compilação de coisas que eu peguei toda a parte. E muita gente não queria seguir. Aí, depois de um tempo, mas eu não dei bola. Para vocês verem como a coisa pode ser grave, me contrataram para fazer visitas a polos do interior e assistir às apresentações de fim de ano. Eu vi um exemplo que me deixou absolutamente escandalizado. Um rapaz que tinha feito um arranjo onde a orquestra de cordas tocava uma nota Mi, uma fermata. E ficava fazendo isso, todo mundo nisso. E ele, o professor, fazia o prelúdio alegre do Kreisler. Pim, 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 pim. E os alunos, ele se exibindo, né, mostrando os dotes dele de violinista, os alunos tocando, com 6 meses de aula, tocando uma nota Mi, primeiro dedo na corda Ré. É um escândalo, quer dizer. Eu falei: você não deu aula para esse pessoal? Não, eu tenho o meu próprio jeito de dar aula, mas é esse o teu resultado, né? Aí o pessoal, até me tiraram dessa função de fiscalizar, porque eu já comecei a brigar com o cara, eu achava que um escândalo, né? 6 meses de aula, o menino sabe tocar uma nota Mi na corda Ré, primeiro dedo. Então, aí eu viajei para Venezuela, gente, e conheci o El Sistema em 1990. Só que lá era cabeça espanhola, não cabeça portuguesa. Ou você segue o método, ou você está fora. Disciplina rígida.
Então, essa é uma feridinha que eu deixo aqui para vocês botarem o dedo, se vocês quiserem. Eu não sei se ainda é assim, tá? Estou falando de experiências antigas, mas isso foi uma coisa que me incomodou muito, muito, muito. Eu dizia, não precisa ser o meu método, põe outro aí. Eu não estou querendo vender o meu método, mas vocês têm que seguir um método. Todo mundo tem que seguir um método, todos os polos. Porque aconteceu de no Guri juntar vários polos para fazer um concerto de fim de ano. Só que um polo, a molecada estava no início, o outro já estava tocando escala de Ré maior, escala de Sol maior. Como é que você junta isso? Né? Tem que ter critério, tem que ter metodologia para você juntar essa garotada e fazer tocar junta. E espero que tenha melhorado. Desculpa, Enaldo, a interrupção, mas é que isso foi uma deixa que eu queria. Negócio que eu acho importante dizer. Tá? Vou fechar meu som aqui, te deixo. Não, prossiga aí, é isso mesmo. Eu acho que o que o João Maurício está expressando é uma dificuldade que a gente vê por várias partes, né? As pessoas querem trabalhar em conjunto, coletivamente, mas falta experiência, falta estudo, falta prática. Aquilo que o João Maurício teve de treinamento com o professor Jafé, aquilo que eu fui buscar através dos estudos, né? E esta parte de divulgação desses trabalhos é uma coisa muito boa que o Enesim faz, por exemplo. Né? Mas acho que nós já falamos demais, João. Meia hora, já passamos. Para os colegas, desculpem. Vamos em frente. Não, nós do Sopro, a gente tá acostumado na orquestra a contar 200 compassos de contagem, é parte da nossa natureza. Professor Ari, vamos ficar em São Paulo ainda, Projeto Guri. Boa tarde. Boa tarde. Eu só não dei boa tarde para a turma que está assistindo aí, né? Que interessante conhecer essa história antiga do Guri, né? Provavelmente aqui, acho que na mesa, eu acho que eu sou o novato, né? Com a experiência de vocês. E eu sou músico da Jazz Sinfônica e... Diferente do João, que na casa dele não tinha nada de música, né? Na minha já tinha, e o seu Ari da Silveira, né? Eu sou o Júnior, né? Para a família eu sou o Júnior. Seu Ari da Silveira, então duas vezes por semana, a partir dos 9 anos de idade, a gente tinha que se reunir ali, e todo mundo era iniciado a música com a flauta. Então, todo mundo fazia ali coletivamente ele com flauta. E meu pai era trompetista. Talvez, aquilo que o João falou das cordas, né? Talvez essa seja a sabedoria dos mestres de banda, né? Então, foi dessa forma que a música foi apresentada dentro de uma igreja onde eu faço parte até hoje, né? E dessa forma, e depois de um tempo ali, a gente ia para um instrumento, às vezes o que tinha disponível, isso foi 1973, né? O instrumento que tinha disponível ali, né? Que você tinha à disposição. E meu pai, e assim, e depois dessa iniciação, a gente se reunia para tocar um repertório, né? O que repertório era da liturgia do culto, que eram os hinos, né? Então ele selecionava o hino mais fácil, e aí quando a gente não conseguia tocar, ele fazia alguns exercícios para a gente poder ter o domínio de tocar aquele hino, né? Então foi dessa forma que eu fui iniciado. E engraçado que, só para fazer uma introdução, que apareceu uma trompa, e eu não sabia nem o que era a trompa, né? E aí meu pai falou, escuta, Júnior, você não quer tocar trompa? Aí eu olhei, e meus amigos da minha classe lá, um estava no clarinete, outro estava no violino, outro foi para o violoncelo, e eu estava só com a flauta, assim. Aí meu pai falou, você não quer tocar trompa? Aí eu, pai, é maior que a flauta? Aí ele falou, nossa, é bem maior. Eu falei, então eu quero tocar, pai.
Então foi, eu acho que a trompa me escolheu, né? Foi dessa forma que eu comecei a estudar trompa com, era individual, né? Com uma pessoa de um coração parecido com o de uma mãe, que é o professor, que eu tenho um respeito grande, o professor Enzo Pedini, né? Que na época era o primeiro trompa do Teatro Municipal, né? Bem, dessa mesma forma que eu aprendi com meu pai, e quando eu tive um desenvolvimento técnico, eu fazia com os alunos ali que precisava se formar, né? Então, esse ensino era bem formal, né? E até que eu fiz o bacharelado em trompa, né? A formação de um bacharel, que depois a gente, é outra coisa que a gente pode também comentar, né? Não te dá habilidade absolutamente nenhuma para você atuar como um professor, né? Entender como é que funciona um processo pedagógico, né? Então, e aí vem o meu novato. Eu cheguei no Guri em 2008, né? Com aquela carga, o Guri, 100% ensino coletivo. 100% ensino coletivo. Ou heterogêneo ou homogêneo. Heterogêneo é 95%. É homogêneo 5%, basicamente, né? E eu senti a necessidade de que a minha formação era frágil, né? Então, uma das primeiras coisas que eu fiz foi licenciatura, né? Me matriculei em licenciatura, fiz essa complementação dessa graduação, e ainda fiz uma outra graduação que era pedagogia, licenciatura em pedagogia. Aí eu comecei a entender um pouquinho mais, né? E aí chego em 2008 no Projeto Guri. E aí uma das primeiras ações que a gente começou a trabalhar fortes, né? Foram fortes, foi bem forte mesmo, porque essa situação que o João relatou era realmente real, né? Era real. E acontecia muito, né? Então, uma das primeiras coisas era que o projeto precisava organizar a sua pedagogia, a sua forma de aprimorar o ensino coletivo, né? Então, uma das primeiras funções minha e de toda a equipe, que isso em 2007, o Guri passou por uma reestruturação grande, né? E dentro dessa reestruturação foram contratados coordenadores pedagógicos, né? Artístico pedagógico, que é o cargo que eu tenho hoje no Guri. Eu sou exatamente coordenador artístico pedagógico dos instrumentos de metais. Então, eu trabalho em parceria com outro coordenador artístico pedagógico, que é o JG, o João Geraldo. Ele deve estar assistindo aí, um parceiraço meu. E assim, tem esses coordenadores em todas as áreas, né? Percussão, tem couro, friccionadas, dedilhadas. Né? E uma das primeiras funções que nós precisamos rever diante dessa necessidade que você... dessa situação que você falou, João, foi elaborar um projeto político-pedagógico, né? Que é o nosso PPP. Então, foi um trabalho, assim, eu digo, hercúleo, porque teve que envolver todas essas áreas, né? Organizar esse material. E nessa época, eu me lembro que para cada área, para cada... A Sustenidos, na época, era o que o Enaldo falou, a Associação Amigos do Projeto Guri, né? Hoje é a Sustenidos, né? Mudou a razão social. A Sustenidos,
antiga amiga do Projeto Guri, contratou 5 consultores para cada instrumento, né? Então, qual era a função desses consultores? A gente teve reuniões, com cada consultor foram 5 reuniões grandes, e a partir de reuniões a gente apresentava o que era o Projeto Guri, como funcionava, as turmas, e a partir dessas conversas, esses consultores criaram uma o que eles achavam que poderia contribuir com o Projeto Guri para melhorar essa situação aí que o João relatou, que realmente era latente, né? Então, foram grandes músicos, grandes professores que ajudaram na elaboração desse PPP, né? Depois desse PPP, ele foi organizado, depois de todas essas ideias concatenadas, ajustadas, ele foi elaborado em cima de uma fundamentação do Kate Swanick, né, um educador musical inglês, né? Inclusive ele veio aqui algumas vezes no Brasil, e isso realmente foi um marco para o Projeto Guri, né? Foi um marco. E hoje existe esse PPP, evidentemente que um projeto político-pedagógico é um documento que necessita de revisão constante, né? Constante. E em cima desse PPP também, João, Enaldo, assim, a contribuição que vocês deram foi realmente importante, né? Para que a gente tentasse melhorar o ensino coletivo, né? Outra empreitada que essa turma, que esses coordenadores, né, fizeram, foi a elaboração de um material pedagógico. A gente tem, e inclusive quem quiser acessar, você pode acessar na página do Projeto Guri, você vai ter lá, ele é livre, o download é gratuito, você pode baixar métodos de ensino para cada área, né? Ensino coletivo de cordas é um termo à parte, depois eu falo. Para sopros, né? Coletivo de sopros, então tem lá o material, inclusive de musicalização infantil, recentemente, de todas as áreas, você pode baixar gratuitamente. Em relação às cordas, na época, achou-se interessante criar um guia para, porque já existia dentro do Projeto Guri esse método que o Enaldo nomeou, que é o All for Strings, já existia no projeto. Então foi se feito um guia para orientação do uso desse material pedagógico, né? E para as outras áreas foram criados livros de turma, ainda a gente tem de turmas iniciantes, né? Mas mesmo assim, esse material pedagógico não é apenas ele que é usado no Projeto Guri, né? E tem outros materiais, inclusive dentro do nosso PPP, está escrito lá, que eu vou me ater mais à minha parte, né? A parte de sopro, né? A gente tem esse material aí, que é de turma iniciante, né? Esse material produzido pelo Projeto Guri, um material muito bem produzido, com pessoas envolvidas com a performance do instrumento e ligada à pedagogia do instrumento, né, desses instrumentos, a pedagogia coletiva desses instrumentos. E tem lá. Então, isso foi realmente um marco para o Projeto Guri. Assim, eu falei sobre que não era só esse material, né?
Tem também, recentemente, o projeto Guri adquiriu para os instrumentos de sopro e para instrumentos de cordas friccionadas, o Essential Elementos 2000, né? Tem também esse material disponível para os educadores, né? E de sopros, se a gente fala em Brasil, a gente não é impossível, né, escapar de um material pedagógico excepcional, né, que é do professor Joel Barbosa, né, que eu acho que todos conhecem, que é o Da Capo, né? E agora, recentemente, não tão recentemente, é o Da Capo Criatividade, volume 1 e 2, né? Que é relacionado com esse Da Capo, que eu tenho o Da Capo e o Da Capo Criatividade, né? E que eles trabalham em conjunto, né? São materiais que estão à disposição. E, recentemente, o professor Joel lançou um livro, o professor Joel Barbosa, que não necessita de dizer a respeito, né, o que é, acho que todos conhecem, um livro que se chama Da Capo Tutti, né, que ele envolve todos os instrumentos, né, assim, que a gente ainda não tem no Projeto Guri, mas que a gente tá aí em conversação para que esse material seja adotado também, né? Então, é interessante que professor Ari, oi. Professor Ari, me ouve? Peço desculpa, posso interrompê-lo para a gente terminar de ouvir um pouquinho da história do restante dos colegas, depois a gente volta para essa parte técnica. Ok, um pouquinho parte do... Não ouvi a história da vida do ensino coletivo com os dois colegas que faltam. Depois a gente volta. Ok. Desculpe. Que isso. Eu que peço desculpa. Okay. Professor Cássio. Bem-vindo. Boa tarde, Antônio, mais uma vez, estendido aos demais colegas aí, a quem também, em nome do Antônio, parabenizo a Flávia pelo convite de fazer parte dessa mesa, a qual tem muita estima por todos os integrantes aqui. São as minhas referências, né? Não só de pesquisas, de concepção também. Utilizo todos os materiais citados pelos colegas, elaborados por eles, né? Publicado por eles, então tive acesso a todos esses materiais e me inspiram muito. Então, o Ari disse que é o mais novo aqui, né? Então, eu me considero o discípulo de todos eles, né? Mas sinto muito honrado de fazer parte dessa mesa. Bom, eu iniciei na música muito cedo também, né, de 5 para 6 anos de idade. Tive a minha iniciação, eu sou natural de Uberlândia, Minas Gerais, então eu tive a minha iniciação no Conservatório Estadual, né, de Itutaba e de Uberlândia. E a minha iniciação foi voltada para uma iniciação dentro do ensino coletivo homogêneo. Então, antigamente se chamava primeira a quarta série, hoje séries iniciais, né, no conservatório. Depois ia para séries finais, que seria de quinta a oitava, hoje é até o nono ano, né? E depois o ensino médio. E o ensino de primeira a quarta série, as séries iniciais, eram 4 alunos por horário. Então, a gente iniciava, todo professor pegava 4 alunos e dava aula para 4 alunos com ensino homogêneo. Então, a minha vivência já vem daí, né? Depois, no ensino fundamental, nas séries finais, vamos dizer assim, eu tive uma formação 2 alunos por horário, até 3 no máximo. E, por último, o ensino médio, que aí seriam 2 horas de aula individualmente, né? Então, a minha formação, eu digo que dentro do ensino-aprendizagem, a minha vivência, ela começou já, ainda criança, no conservatório. Eu vivenciei essa experiência de aprender no coletivo. Isso há muitos anos atrás. E quando foi em 2003, eu já tinha concluído a minha graduação em música na Federal de Uberlândia,
Eu entrei em 98, em 2003 já tinha concluído. Em 98 mesmo eu entrei como professor. Assim que eu entrei na graduação, eu entrei como professor do Conservatório de Uberlândia. E aí comecei a trabalhar com ensino coletivo homogêneo. E lá era todas as vivências que eu tinha, as minhas referências, as minhas aprendizagens que eu tive desde a minha formação, eu reproduzia, né, dos meus professores, como eu fui ensinado. Aí entrei na graduação começou a discutir vários temas e várias inquietações, indagações foram surgindo na minha cabeça, eu fui pesquisando novos materiais, novas metodologias, pedagogias, onde fui tendo acesso a vários materiais de vários autores, dentre eles os colegas aqui presentes. E aí começou a abrir a minha mente para outros horizontes, ao também voltado para o ensino coletivo heterogêneo. E nessa mesma época, em 2003 já, eu tive o privilégio de trabalhar no conservatório através de um festival que nós estávamos até conversando um pouco antes, que levava o nome do grande violinista Nathan Schwarzman, né? Chamava Festival de Cordas Nathan Schwarzman, porque ele deu aula muitos anos aqui em Uberlândia, na minha terra. E eu falo a minha terra, mas hoje eu estou do Piauí, né, em Teresina, mas a minha terra natal é Uberlândia. E hoje, atualmente, eu estou em Uberlândia. Então, o Nathan deu aula muitos anos aqui, e aí nós criamos esse festival que foi uma grande homenagem a ele. E nesse festival, a partir do ano de 2003, eu comecei a ter acesso a outros materiais, né, e também os treinamentos e capacitações, ou seja, qualificação para se trabalhar com o ensino coletivo heterogêneo. Através de um professor que se chama Fred Gerling, hoje grande professor e violinista da Universidade Federal do Rio Grande do Sul. E ele que nos apresentou diversos materiais, inclusive do Pedro Cameron, enfim, uma série do Alberto Jaffé e de tantos outros pedagogos. E de 2003 até 2012, mais ou menos, eu falo que foi toda a minha formação dentro do processo de ensino coletivo, porque todo ano se discutia esses material, a eficácia, a didática, a pedagogia, e nós trabalhávamos muito com esses materiais. Nós aprendeu a trabalhar com todos esses materiais e essas metodologias. Em 2007, eu tinha voltado do meu mestrado na UFMG, fui convidado a assumir uma coordenação, a regência, na verdade, da Orquestra Jovem de Uberlândia, que era um projeto social com alunos de periferia, de vários bairros periféricos da cidade. E lá eu comecei, então, também a introduzir todo esse trabalho, né? Esse trabalho do ensino coletivo heterogêneo eu já vinha desenvolvendo desde 2003, a partir do primeiro contato que eu tive no festival. Comecei a criar um grupo que eu chamava de Orquestra Celeiro, e nesse grupo a gente começou a fazer todas as experimentações de todos esses trabalhos, desses métodos e metodologias. Em 2007, eu entrei, fui convidado, então, e comecei a assumir esse projeto, a direção artística e a regência desse projeto, onde nós demos continuidade, né, no ensino coletivo heterogêneo e homogêneo. Isso depois, em 2010, eu assumi um outro projeto, que foi na cidade de Teresina mesmo, né, e lá a gente deu continuidade a esse projeto, e desse projeto foi onde surgiu os maiores frutos, que eu sou muito grato até hoje, né, porque foi onde eu comecei a ter a ideia de desenvolver um ensino coletivo que visasse níveis mais avançados, que não fosse somente uma atividade social, lúdica, prazerosa, mas que fosse uma atividade que desse um rumo ao profissionalismo também. Eu comecei a dar uma nova direção. E aí comecei a fazer algumas experimentações, e não é que deu certo. Através desse ensino, hoje eu tenho vários alunos, que começou em 2010, que estão na graduação da Universidade Federal do Piauí e tocando obras de níveis avançados, tanto coletivamente do repertório camerístico e orquestral, como também do repertório do instrumento. E depois, em 2014, eu desenvolvi um projeto mais audacioso ainda, no Pronatec. Né? Teve aquela
aqueles projetos do Pronatec, que de 2 anos do ensino profissionalizante, e aí eu assumi uma turma de ensino coletivo de 10 alunos. E eu conversando com os alunos, eu vi que todos eles, a maioria, tinha interesse em entrar no ensino superior. O objetivo deles era esse. Eu falei, então, eu vou propor um desafio. Nós vamos fazer esse ensino coletivo. Ninguém sabia tocar violino. Todo mundo do zero. Ninguém tinha pegado no instrumento. Eu falei, eu vou propor um desafio. Eu vou me esforçar para que a gente possa desenvolver, realizar um ensino coletivo, homogêneo e heterogêneo, simultaneamente. E em 2 anos eu vou tentar chegar a vocês num nível que para vocês possam fazer o teste de habilidade específica. Isso se vocês concordarem. Estipulei as regras, os deveres, e a maioria concordou. Alguns desistiram ao longo do caminho, mas dessa turma entrou praticamente a metade desses alunos, entraram no curso superior logo em seguida, quando concluíram o Pronatec. Ou seja, eles terminaram com isso, né? E eu fui muito feliz, porque foi através de várias pesquisas. E quando foi agora, para finalizar a minha fala, em 2016, assim que acabou com o Pronatec, eu entrei, 2014, quando comprou o Pronatec, em 2016, 2015 finalizou, em 2016 eu saí para o doutorado. E aí, as minhas experiências, as minhas ideias, as minhas inquietações, me levou a desenvolver uma pesquisa voltada para o desenvolvimento e a realização de uma nova proposta. É uma metodologia que eu proponho, venho propor. Se for de interesse, eu posso publicar aqui também no chat e podem disponibilizar sem nenhum problema a minha tese. Eu desenvolvi uma metodologia que visa o desenvolvimento buscando, almejando níveis cada vez mais avançados através do ensino coletivo. Né? E aí fiz o doutorado e desenvolvi esse trabalho, e que me orgulho muito, porque é fruto de muita inspiração, vivências e experiências que eu experimentei durante esses longos anos, trabalhando aí desde 2003 com ensino homogêneo e heterogêneo. Então, essa é a minha contribuição. Obrigado. Obrigado, professor Cássio. Marcelo? Opa, boa tarde a todos, boa tarde os membros da banca. Boa tarde, professor Tonico. Bom, eu queria ser breve também, assim, eu preparei para me guiar um pouco a minha fala, um slide para me orientar e devo gastar 10 minutos. Então, eu gostaria que a gente pudesse seguir pelo slide aqui. Pode ir passando aí, Pantaleão. Pode passar. Travou. Acho que travou, né? Bom, pode passar também. Vou falar um pouquinho da minha trajetória musical. Eu começo em banda, né? Na década de 80, eu comecei em 1983, tocando em banda de escola. Fui aluno de banda durante muitos anos. E depois, mais na adolescência, eu entrei no Conservatório de Música da UFG, através de um professor da banda que encaminhou um grupo de alunos para esse conservatório. Hoje, daquele grupo de 16 alunos, 12 se profissionalizaram, né, que foram para o conservatório, o professor Marshall, o professor Sávio Esperandio, são vários. E fiquei no conservatório, né. A princípio, nós fizemos um curso preparatório de 2 anos, antes de fazer o curso técnico, né? O curso técnico foram 4 anos de licenciatura. Depois eu tive também a oportunidade de fazer uma especialização com o professor Norton Morozovski, foi meu orientador em música brasileira. E também fiz um mestrado na UFG, todos esses cursos na UFG, com orientação do professor Sérgio Barrenichet, outro flautista, né? Então, sou filho da UFG, foram 14 anos estudando na instituição, fiz muitas amizades lá. Nesse período também fui músico militar do Corpo de Bombeiros e passei a dar aula em banda na década de 90 já. Logo depois entro nas orquestras de Goiânia, toquei algum tempo na Orquestra Sinfônica de Goiânia e na Filarmônica, isso foi até 2005. Como professor, antes eu já vinha dando aula em algumas bandas, né, e depois eu entro na escola técnica em 97, assim, 98, 99, para a CEFET, hoje é o IFG.
Então, essa é a minha trajetória enquanto músico, né, profissional. Agora, a minha experiência com o ensino coletivo, ela vem das aulas minhas de trompete, né? Então, nas bandas eu dei muita aula de trompete, no ensino mais homogêneo, né? No início eu não considerava que aquilo é o ensino coletivo. Eu acho que o ensino coletivo não é simplesmente pôr um grupo de alunos na sala e começar a tocar. Eu acho que tem que ser algo mais profundo, tem que ter alguma direção metodológica, né? Muita gente reúne um grupo de alunos e começa a fazer uma atividade ali e já chama aquilo ali de ensino coletivo. Eu acho que é o princípio, a gente pode até discutir que é um princípio de ensino coletivo, mas eu acho que a gente tem que pensar mais fundo, sabe? Eu também tive muita experiência em trabalhar coletivamente com os metais e com a percussão. Fui obrigado a aprender um pouco de percussão, né, durante um tempo. Estudei. A princípio, eu comecei a estudar percussão por questões rítmicas mesmo. Eu tinha algumas dificuldades, né? E me aconselharam, eu fui fazer quase 2 anos de estudo de percussão. E também eu tinha uma curiosidade de conhecer um pouco os outros instrumentos, né? Então, assim, o meu ensino coletivo, a minha experiência em ensino coletivo heterogêneo, ele vem daqui. Quando eu comecei a trabalhar a aula com metais e percussão, que é diferente de trabalhar só o trompete, né? E eu tenho uma vivência com regência de banda. Eu não sou regente, mas assim, foram 15 anos tocando numa orquestra. O trompete fica de frente para os maestros. Então, você acaba aprendendo muita coisa vendo ali, né, no dia a dia. Fora alguns cursos que a gente vai fazendo durante os anos, né, disciplina na universidade que eu tive de regência. Então, isso foi me dando algumas oportunidades de entender a regência, né? E vou pedir para passar, então, um pouco da minha experiência está aí, né? Em relação às minhas publicações, eu tenho alguns artigos publicados, não são muitos, são 4 artigos, né? Tenho bastante orientação de trabalho científico no Instituto Federal, nós temos uma parte de científica forte, né? Principalmente no ensino médio, né? Participei de várias bancas de concurso, elaborações de prova, orientações e bancas de TCC, e sou professor de instrumento no Instituto Federal, teoria e percepção musical. O que me agrada mais é percepção musical, é o que eu gosto de trabalhar mais nessas aulas, né? E coordenação de curso. Atualmente estou coordenador do curso técnico, já tinha sido em outra época, né? Ajudei também a coordenar a licenciatura. Então, essa aqui é um pouco da minha produção. Vamos seguir? O meu trabalho que eu tenho publicado, ele chama-se Tocar Junto, Ensino Coletivo de Banda Marcial. Aqui nós poderíamos falar uma hora sobre esse trabalho, de como que ele surge, né? Ele surge, assim como dos outros demais professores, da minha experiência em trabalhar com alunos e metais, né? A gente adota no Instituto Federal alguns métodos coletivos americanos, né? O ASEMPT, o Yamaha, temos também o da Capo, só que lá é uma banda mais completa, uma banda que a gente chama sinfônica, que tem oboé, fagote, flautas, clarinetas, uma percussão mais ampla, né? E o estado aqui em Goiás é muito forte nas escolas públicas aqui, desde a década de 90, no primeiro projeto que teve aqui, chamado Musicalidade, que se criou 40 bandas, pelo então prefeito Nilson Bernays. Depois a Luz Marina continua com um outro projeto, esse projeto que eu, inicial de 90 foi na prefeitura, depois a gente teve um projeto no estado, mais no final dos anos 90, com a professora Luz Marina. E nesses projetos todos, sempre foi muito forte o trabalho com bandas de metais, né, que a gente chama aqui de banda marcial, que seria os metais mais a percussão, que a gente chama de banda marcial. Então, assim, durante uns anos eu comecei a perceber que as bandas não trabalham com o método. É aquela coisa bem empírica, né? O cara dá o instrumento para o aluno lá, ele aprende a dedilhar alguma nota, aprende uma melodia, geralmente mais de ouvido, né? E assim vai, né? Não aprende escala, não aprende coisas mais técnicas, nem a leitura musical. Vou pedir para ele passar um pouquinho, eu vou falar do trabalho desse método. Ele é composto por 7 livros, né? Ele tem um livro do regente, que é o livro do professor, né? E aí a gente tem o livro de trompete, trompa, trombone, eufone, o bombardino, né, tuba e percussão. Então,
É uma coletânea com 7 livros, e dentro desses livros você vai ter as lições. Não é nada novo, eu não criei nada do novo. Na verdade, eu me inspirei muito no modelo americano, né? Como eu tinha experiência com 2 métodos americanos, eu basicamente estudei esses métodos para me tentar escrever um método para um grupo mais específico de metais, né? Até porque esses métodos americanos também, eles são mais completos, eles não se fecham no grupo de metais, né? E eu também priorizei mais exercícios do que música, né? Então, o aluno teria que aprender, durante algumas lições, uma quantidade de exercício, para depois chegar a tocar uma música. E essa música seria o resultado de todos aqueles exercícios que ele aprendeu, seja de rítmico, de extensão, de notas, ou de articulação, enfim. Então, a música é o resultado do que ele aprendeu. Se ele desenvolveu bem os exercícios, ele consegue tocar a música, porque a música não vai aparecer nada na música que ele não tenha estudado nos exercícios. Vou pedir para passar aí também. Então, assim, é um método que tem 4 sessões, lições 1 a 7, 8 a 14, né? E da 22 a 28. Ao final de cada sessão, você tem 3 peças. Né? Então, a primeira sessão, eu considero que ela está num nível mais elementar possível, né? Então, o aluno trabalha ali nessa primeira sessão de exercícios, mínima, semibreve e semínimas, por exemplo. Compasso simples, extensão do Dó 3 ao Sol 3, por exemplo. É isso que ele vai trabalhar. E a cada lição, ele vai aprendendo uma nova nota, um novo código, né? É bem estilo americano, né? Não jogar toda a teoria de uma só vez, né? Então, para cada página, o aluno vai aprender um conteúdo. Na outra página seguinte, ele começa a aprender um novo conteúdo. E sempre revisando os conteúdos anteriores. Em cada página, são 7 exercícios curtos. E aí, ao final de cada sessão, ele vai aprender 3 melodias, né? Nós criamos as melodias, eu convidei um aluno e um amigo meu para nós compormos essas melodias. Tem algumas músicas minhas e desses amigos meus. Então, basicamente, é um trabalho bem, bem simples. Vou pedir para o Pantaleão seguir aqui. Aqui não dá para ver direito, mas a gente tem sempre uma caixa de apresentação do conteúdo que vai ser estudado na lição, logo em cima. Então, essa caixa apresenta aqui para a gente essas informações meio que teórica, né? Então, o professor pode alinhar, conciliar a teoria com a prática ali, sabe? É bem fácil, dá para desenvolver solfejo nesse método, né? Dá para desenvolver leitura rítmica, né? E outras técnicas, né? O método ele pode ser trabalhado em grupos homogêneos, né? Então, o professor de trompete pode juntar um grupo de trompetes e trabalhar só os trompetes separados, como ele pode trabalhar 2, 3 grupos juntos. Então, assim, ele é bem versátil nesse sentido, né? O desafio vem em outro sentido, né? Adotar o método, né? As pessoas geralmente aprendem a música de uma forma e quer repassar sempre aquela mesma forma, né? Então, é difícil você tentar mudar isso, né? Esse método foi distribuído para todas as bandas do estado de Goiás. Algumas bandas utilizam, principalmente, não é um método para usar a vida toda, né? É um método de iniciação. E eu sempre digo que ele é só um começo. Eu acho que tem outras ferramentas que os professores podem buscar, né? Então, pedir para ele passar mais uma vez aqui o slide. Aqui tem uma peça, né? Isso aqui é o livro do professor que vem à grade, né? Essa peça, inclusive, ela vai até Colcheias, por exemplo. Então, é a primeira sessão do livro. A segunda sessão termina com isso aqui. E já tem uma oitava, o aluno já está conseguindo fazer uma escala completa, né, nessa sessão aqui. Então, é bem assim, essa Marcha Olímpica aqui, na verdade, eu escrevi, essa é uma música que eu escrevi, na época estava tendo as Olimpíadas, né, eu estava até assistindo as Olimpíadas e me veio na hora, na cabeça, eu criei essa melodia, escrevi uma... E a formação básica do método também é um quinteto de metais. Eu tenho o livro do trompete, que às vezes ele abre em 2 vozes, eu tenho um eufone que dobra o tempo todo com a trompa, então a trompa, ela, na verdade, ela é um instrumento coringa, que às vezes ela faz segundo trompete, às vezes ela faz o eufone. É o trombone, a tuba e a percussão básica, então, caixa, bumbo e prato. Então, por que a trompa é coringa? Porque, né, aqui no estado, a trompa, até pouco tempo atrás, até uns anos atrás, não se usava ensinar trompa, né? Agora que, de uns 10 anos para cá, que está começando a ter, né?
Então, você precisa começar a criar essa cultura de formar os trompistas. E também o instrumento é muito mais caro do que, às vezes, um trompete. Né? Então, às vezes, é o custo também. Então, eu vou pedir para continuar aí o slide. Eu só queria agradecer aqui a professora Flávia, dizer que esse método é participação da Flávia e da doutora Flávia Cruvinel e da doutora Luz Marina, que foram uma das organizadoras e incentivadoras, né, para que eu pudesse publicar esse material. É o resultado das minhas aulas que eu já vinha fazendo. Quando o nosso curso técnico inicia no Instituto Federal, nós éramos apenas 3 professores. E eu meio que dava aula de trompete, trombone, trompa, os metais, né, e a percussão. Eu era o professor desses instrumentos, né? Eu sabia que nós íamos ter os outros professores depois, mas nós precisávamos começar o curso, né? Então, assim, foi uma coisa interessante, porque eu já tinha uma certa vivência e experiência em trabalhar assim. Então, para mim, não teve muita dificuldade para iniciar esse trabalho no curso técnico, né? É claro que depois foram chegando todos os outros professores, e hoje eu trabalho só o trompete. Apesar de que, no primeiro ano do curso técnico, eu e o professor de trombone sempre trabalhamos as turmas junto, né, em sala. Então, é um trabalho que a gente junta os dois grupos. Então, fica aqui o meu agradecimento também aos colegas da mesa, né, e a quem está aí assistindo a nossa apresentação. Obrigado. Obrigado, Marcelo. A gente, desde o primeiro nome que foi citado aqui foi o nome do professor Jafé, e o último que foi até citado pelo Ari foi do professor Joel Barbosa. A gente sai de um caminho do ensino homogêneo e a gente desembarca agora no ensino heterogêneo. A gente tem um público na universidade e os próprios cursos de licenciatura em instrumento, esse crescimento que aconteceu nos últimos anos, qual é o perfil do professor para ele trabalhar o ensino coletivo heterogêneo nas bandas escolares, que eu acho que é o campo que a gente está aqui. E é o caminho progressivo? Primeiro ele passa pelo ensino homogêneo e depois ele caminha até o heterogêneo? Deixo essa questão para vocês. Posso rapidamente dizer? O Alberto Jafé fazia sempre, desde o começo, heterogêneo. Ótimo. Perfeito. Não trabalhava como... Estou falando de cordas, né? Não misturava com sopro. Então, respondendo a sua pergunta, é isso. Não tinha um caminho vindo do homogêneo para depois que era heterogêneo. Ele acreditava já no primeiro dia de aula que o aluno se sentia dentro de uma orquestra. Tanto que o trabalho dele não era divulgado como um curso para aprender o instrumento. É assim, venha participar da orquestra, mesmo que você não saiba nada de música. Rapidamente. Nico, assim, eu sinto muita falta hoje no Brasil, e a gente perdeu um pouco disso, acho que alguns professores vão talvez concordar comigo. Há algumas décadas atrás, a gente tinha os mestres de banda. E esses mestres de banda, eles tocavam todos os instrumentos. Era raro você ver um mestre de banda que não tocava, não dominava todos os instrumentos. E aí o cara lá no interior, sozinho, ele montava uma banda com todos os instrumentos. Hoje, para se montar uma banda, você tem que ter 10 professores, porque senão você não consegue montar uma banda. Então, assim, eu acho que o homogêneo e o heterogêneo, eles devem se fundir, né? Mas o principal é que o desafio para quem quer trabalhar de forma heterogêneo, é no mínimo conhecer um pouco dos outros instrumentos. Não dá para você juntar um grupo de alunos ali e não saber onde que o aluno tem que pôr a mão no instrumento, no outro instrumento, onde é que fica a nota, essas instruções. Então, às vezes, eu vejo muita gente se perdendo nisso, né? Edinaldo? Em primeiro lugar, gratidão por ouvir todos os meus colegas aqui falar. É sempre um prazer e uma oportunidade de aprendizado para mim. Eu queria trazer uma reflexão que, pegando um pouco do que o professor Marcelo falou e respondendo um pouco da sua pergunta, que é o seguinte: a história da pedagogia de heterogênea ou coletiva, ela nasce por volta de 1800 nos Estados Unidos. Desde aquela época já existia ensino coletivo. E como é que ele surgiu? Os professores existiam professores de canto que viajavam de cidade para cidade ensinando as congregações o canto do ofício religioso. E como eles eram os mestres de música, as pessoas começaram a pedir para que eles ensinassem também instrumentos.
E era uma questão de, primeiro, eu tenho uma pouca disponibilidade de tempo, eu vou atender o maior número de alunos e também vou ganhar mais, mais pagamento por esses alunos. E a tecnologia começou a se desenvolver aí. O primeiro método de ensino coletivo, ele é heterogêneo, sopros e cordas, ele é editado antes de 1850. A sétima edição dele é de 1851. A nossa tradição aqui no Brasil, o professor Jafé foi o pioneiro, eu morei 7 anos nos Estados Unidos e aí tive a chance de procurar essa evolução lá. O professor Jafé, eu não ouvi isso dele, mas pelo que eu pude perceber, ele se inspira no trabalho de John Bornoff, que foi um pedagogo muito importante nos Estados Unidos, de Paul Roland, de Marvin Rabin, que eu acho que inclusive veio até o SESC, e esses pedagogos, eles começaram o desenvolvimento da pedagogia aí logo no pós-guerra. Reinaldo, desculpa, não quero atrapalhar, só para dizer que o Jafé trouxe o Marvin Rabin para o Brasil, ele passou um mês num festival de Teresópolis, conheci pessoalmente, e sim, o Jafé falava muito no Paul Roland. Rapidamente. Exatamente. O que eu quero dizer é que essa busca por informação e treinamento, que é uma coisa que João e eu sempre falamos, né, precisa aprender, precisa pesquisar, precisa treinar esses professores, é muito importante. Eu fui professor lá na Universidade de Wisconsin, e os alunos da universidade, eles que se inscreviam no curso de educação musical, eles eram treinados para sair do curso e ser professor nas escolas públicas americanas, ou professor de banda, ou professor de cordas. A parte de cordas, quem era violinista ou violista, tinha que estudar cello e baixo. Quem era violoncelista, tinha que fazer aula de baixo e violino e viola, e assim por diante. Além disso, eles recebiam treinamento de ensino coletivo de cordas que eu dava. Então, esta formação é muito importante. Ontem eu vi a professora Sônia Ray falando muito sobre tentar criar um curso em escolas superiores que pudesse treinar esses professores com esse perfil. Então, não é necessário progredir do homogêneo para o heterogêneo, né? Você pode começar. Tem outra coisa que eu gostaria de falar, que foi o que eu vivi lá nos Estados Unidos. Muitos professores de cordas que trabalhavam nas escolas públicas e com muita eficiência, eles vinham de instrumentos de banda. E o Marvin Rabin me dizia assim, Reinaldo, sabe... Muitas vezes o professor de banda consegue ensinar a orquestra muito melhor, porque a formação dele já nasceu do coletivo. O instrumento de cordas vai para o individual. E ele me dizia assim, eu sempre vi excelentes professores de banda que, para não perder o emprego e ensinar cordas, aprendiam a tocar o instrumento, todos os instrumentos, e se tornaram excelentes professores de cordas e mantiveram programas de cordas muito bons. Então, treinamento, buscar a informação, buscar todo esse conhecimento que já existe, é muito importante. Eu queria compartilhar com vocês, se vocês me permitem, duas coisas. Deixa eu ver se eu consigo aqui. Não. Apareceu aí? Ancora não. Está vindo. Não? Está vindo, ótimo. Esse daqui é um link, uma página do Estado Coletivo de Cordas, que foi realizado aqui em Curitiba em 2016. Vieram especialistas de vários lugares, inclusive dos Estados Unidos. Tem todas as aulas e apresentações e discussões aí no YouTube. Vieram dois especialistas que foram alunos do Marvin Rabin, inclusive, o Dean Angeles e a Sarah Angeles, com quem eu aprendi muito lá. Queria também mostrar para vocês, esse é o Laboratório de Estudos Orquestrais aqui da Universidade Tecnológica Federal do Paraná.
onde nós temos turmas de crianças e também de alunos da universidade, onde a gente estamos desenvolvendo pesquisas em diversas áreas, inclusive criando repertório de técnicas estendidas, ou seja, música contemporânea ou com experiências de linguagens diferentes, né? A partir da terceira aula, ou seja, o aluno está começando a puxar a corda solta e produzir sons, nós já fazemos experiências de músicas com a aleatoriedade e outras coisas. Outro trabalho que nós estamos desenvolvendo aqui, ele é baseado, Ari, no Essential Elements, né, que é um método muito bacana e que eles têm uma plataforma de ensino remoto. E como essa é uma universidade tecnológica, nós estamos desenvolvendo uma plataforma própria que vai nos possibilitar publicar exercícios, fazer com que quando o aluno loga para estudar e quando ele estuda, o professor consegue monitorar quanto tempo ele estudou, qual peça ele estudou, quanto tempo ele gastou estudando cada uma das peças, pode interagir, ele vai poder mandar vídeos para o professor para receber um feedback do professor nisso daí. Então, essa é uma das plataformas que a gente está desenvolvendo aqui. Ainda vai levar um tempinho, porque tecnologia não é fácil. Mas, respondendo à pergunta, formação, pesquisa, e gostaria muito de fazer eco à fala da professora Sônia de ontem, vamos tentar criar um curso superior com esse perfil, onde o aluno saia formado no seu instrumento e também formado em como dar aulas coletivas. Uma curiosidade lá do curso dos Estados Unidos, o aluno ele tinha que fazer, na área de educação musical, ele tinha que ter aula durante os 4 anos do seu instrumento e tinha que fazer um recital para mostrar que ele tem habilidade no seu instrumento. Uma outra ideia que eu gostaria de trazer é que a gente sempre tem em mente de que a professora Liu falou sobre isso ontem, de que quem não consegue tocar bem vai dar aula de ensino coletivo ou vai dar aula no conservatório. A gente tem que subverter essa ideia porque nós precisamos que os professores sejam bastante habilidosos no seu instrumento e na arte de fazer música para poder ensinar coletivamente ou individualmente. E um outro ramo que eu ando pesquisando bastante aqui, ele se refere nessa ideia de que nós trabalhamos com alunos, nós trabalhamos com seres humanos e principalmente com almas, né? Todas as religiões usam a música como meio de conexão com o divino. E a gente precisa trazer isso também para a nossa sala de aula. Então, nas turmas que nós temos aqui, a primeira parte da aula é com meditação. Nós fazemos uma meditação durante 15 minutos, ou exercícios de Tai Chi Chuan, ou exercícios de yoga, de respiração. E o resultado disso foi... Os pais falam que o aluno melhorou no déficit de atenção, o médico diminuiu a quantidade de remédios que o aluno toma, já saiu da depressão, isso tudo alinhado a essa ideia de que nós trabalhamos muito além da música. Era isso que eu gostaria de compartilhar com vocês. Obrigado, professor. Cássio? Obrigado. Concordo e corroboro com todos os argumentos aí, as justificativas dos professores apresentados, né? Competência é fundamental para se trabalhar com o ativo. A qualificação dos professores, como foi muito bem dito pela professora Sônia ontem e agora também pelo professor, é necessário, é preciso se qualificar os professores para se trabalhar com o ensino coletivo, porque o que eu vejo em alguns lugares, o professor, ele quer trazer para dentro do ensino coletivo o ensino individual, ou seja, a formação que ele teve na sua formação, né, ele quer trazer daquele formato e colocar ele dentro de um formato coletivo.
isso não vai dar certo. As estratégias são outras, a metodologia é outra, a forma de abordar é outra, né? Então é preciso trabalhar essa formação. E eu acho que essa formação didático-pedagógica deve preparar, e a gente deve fazer de uma forma que as universidades possam preparar esses alunos também para trabalhar com o ensino em grupo, trabalhar com o ensino coletivo, né? E preparando eles para o futuro, trabalhar com o ensino coletivo nas instituições. Então, acho que o Inesim, ele veio para colaborar em toda essa discussão, de uma certa forma, para cooperar com as instituições de ensino no desenvolvimento dos seus currículos também, que eu acho que é uma coisa muito importante, né? É preciso ter disciplinas na grade curricular que prepare os alunos para trabalhar com esse ensino. Na Universidade Federal do Piauí, nós temos aqui duas disciplinas, que é didática do instrumento 1 e 2, e que é trabalhado na didática 1, por exemplo, o ensino tutorial, o ensino tradicional, o ensino individual, e numa outra disciplina, o ensino coletivo. Quais são os autores, os pedagogos que trabalham essas metodologias, né? Então, eu acho que as instituições têm como contribuir com isso nessa formação desses professores, né? E incentivar a eles a entenderem que existem essas diferenças. Então, eu queria deixar essa minha participação aqui na sua fala. E eu digo o seguinte, que é possível desenvolver, ou seja, realizar um ensino heterogêneo e homogêneo simultaneamente. Não tenha dúvida. Não precisa iniciar num para depois iniciar no outro. Não, pode começar concomitantemente e ir desenvolvendo paralelamente o ensino, né? Eu sou a favor disso, defendo isso. E dentro do ensino coletivo heterogêneo, uma coisa que tem me ajudado muito, né? Porque nós, às vezes, não temos o domínio de todo a técnica de todo o instrumento. E de acordo com que vai avançando os níveis, nós vamos tendo uma certa dificuldade de trabalhar com o ensino heterogêneo, né? Então, qual foi a saída que eu tive aqui no Piauí? Eu convidei monitores, bolsistas, que são alunos da graduação, para me ajudar nesse projeto, e de diferentes instrumentos. Então, quando eu estou trabalhando no ensino heterogêneo, eles sentam ao lado dos alunos, e a cada dia, cada aula, eles sentam do lado de um aluno diferente. E eles vão me ajudando com as dificuldades, orientando, supervisionando. E durante a aula, a gente vai trocando ideia com eles também, para que eles possam nos ajudar. Isso tem sido de muita utilidade e tem feito com que o ensino coletivo se torne cada vez mais eficiente. Porque, às vezes, o professor, ele sozinho, conduzindo a turma, ele não tem o conhecimento todo do instrumento. E aí, o aluno, às vezes, não vai desenvolver como poderia desenvolver se tivesse um monitor ali do lado dele, ajudando específico do instrumento, né? Posso dar uma partezinha? Claro. Então, você falou para o meu mestre Alberto Jaffé, era condição sine qua non. Não se dá aula para um grupo de cordas grande com um professor só. Um está lá, na frente, fazendo uma coisa que ele insistia que a gente conhecesse muito bem, estudo dirigido. Então, não dá para falar agora, não dá tempo, mas a gente tem que saber o que é estudo dirigido. Então, se o cidadão que está ali na frente toca um instrumento como violino ou viola, tem que ter ali em volta, circulando, algum violoncelista com treinamento em contrabaixo ou vice-versa, no mínimo. Tá? Esse é um dos grandes problemas. Isso é necessário. Tanto que quando o Jaffé me convidou a trabalhar com ele, a primeira coisa que ele fez foi fazer com que eu fizesse aulas de contrabaixo e violoncelo. Eu sou violista. Violino, não tem problema. Eu pego um violino e saio tocando. Mas isso é condição sine qua non. Inclusive, o Jaffé dizia, nós sofremos muitas críticas ao fazer ensino coletivo e pior ainda, heterogêneo. Então, você tem que saber quais são os argumentos para rebater as críticas. E esse era um dos primeiros argumentos. O segundo era, ensino coletivo é para iniciação. Né? Você transmite em um ano e meio, até dois anos no máximo, todos os fundamentos básicos. Como no esporte, nós aprendemos os fundamentos do vôlei, do basquete. Depois, aquele grupo pode se tornar um grupo de amadores. Mas se houver um desejo de profissionalização, a pessoa, em algum momento, vai ter que ter aulas individuais. Em algum momento. Ele até dizia que a gente pode até estender o ensino coletivo por mais tempo. As técnicas podem se desenvolver. Mas, em algum momento, se houver um desejo de profissionalização, tem que ter aula individual. Então, ele dizia que essas são as duas principais críticas ao ensino coletivo, e principalmente heterogêneo, e assim que elas deveriam ser rebatidas.
Né? Desculpa, espero ter contribuído, eu não quero... Posso completar rapidinho? Só concluir. Eu avancei um pouco nessa discussão, viu, João Galindo? Se você puder ler a minha tese, eu comparo o ensino coletivo com... Eu faço uma analogia com o aprendizado do futebol, né? Que eles aprendem tudo no coletivo, né? E se tornam... Chegam a alta performance. Eu faço uma analogia com o futebol, porque eles aprendem tudo no coletivo. Se você puder ler a minha tese, você vai achar interessante. Não, a analogia com o esporte tem muita coisa. Eu sempre gostei de pensar assim. Mas o Reinaldo queria falar, né? Desculpa. Não, eu ia completar o que você estava falando. Eu concordo com isso também. Inclusive, o método que o professor Jaffé editou nos Estados Unidos, que é essa instrução dirigida, era ele dando instrução dirigida através do monitor da televisão. E aí a turma recebia a assistência manual de monitores e que verificavam se os alunos estavam cumprindo com todas as instruções que ele estava dando lá no monitor. O livro foi editado por um projeto chamado Becca Book, que é especialista em ensino remoto, ou seja, os alunos estudam, faz todo o aprendizado de história, geografia, todas as matérias em casa, e música através do trabalho dele. Reinaldo, eu também... Oi? Viu, tem uma pergunta no chat da Marcilei Reis, justamente sobre isso. Está aí, Marcilei, o Reinaldo falando, dando a resposta. Ensino exatamente. De uma certa maneira, eu concordo com o João e que era a ideia do Jaffé também, eu penso no ensino coletivo heterogêneo como uma ferramenta de iniciação musical, né, para 2 anos, em média. Né, nesse tempo, os alunos aprendem muita coisa. Eles aprendem detaché, martelé, spiccato, sautier, mudança de posição, vibrato, dó maior, sol maior, ré maior, lá maior, diversas tonalidades, muito repertório. E depois ele precisa de uma especialização. É possível, o professor Marvin Rabin, ele morreu com 97 anos. E lá por volta dos 85, viu, Cássio? Ele estava muito preocupado com uma situação nos Estados Unidos, que eram o valor da hora-aula, da música, dos professores particulares, individuais, estava ficando muito caro. Então, ele começou a pensar um programa de ensino para aulas homogêneas que fosse desenvolvido por professores de estúdio, para que a aula ficasse mais barata. Então, ele me deu esse material, como ele pensava toda a parte didática e todo o conteúdo programático sobre isso. Então, era um pensamento que ele estava começando a desenvolver aos 85 anos de idade. E ainda eu estou tentando descobrir estratégias de como realizar o refinamento do aprendizado em grupos maiores com um nível técnico mais elevado. Então, eu estou muito interessado em conhecer o seu trabalho, e se você quiser, depois eu compartilho o material que o professor Raven deixou comigo. Tonico, o Marcilei fez uma pergunta aqui. Ó. Sou o Marcilei Reis, professor de trombone e banda. Por favor, falem sobre o ensino coletivo de instrumento à distância. É um tema interessante, né? Porque nós estamos vivendo justamente esse momento, né? E para mim, na minha concepção, o ensino coletivo à distância, ele ficou extremamente prejudicado e ineficaz, porque a questão primordial é estar junto no mesmo ambiente. E nesse momento a gente não consegue estar junto no mesmo ambiente. Mesmo que a gente esteja junto no mesmo ambiente virtual, não é possível, porque a nossa tecnologia hoje, ela não consegue fazer com que a gente consiga tocar ao mesmo tempo, simultaneamente, ao vivo. Agora, por meio de gravações, que vai, monta, faz aqueles mosaicos, aí é uma outra situação. Né? Mas eu acredito que hoje as minhas aulas estão sendo online,
Né? Então, assim, é muito assim, o aluno me manda o material, eu faço uma avaliação do que ele gravou, né, dos exercícios ou da peça, e a gente vai trabalhando assim, em comentários. Agora, mesmo tentando tocar junto, né, online, é muito complicado. Às vezes eu consigo tocar, né, o aluno tem uma referência, ele vai me ouvir do outro lado, né, mas, simultaneamente, a gente não consegue fazer isso hoje, porque há um delay, né, na velocidade da internet. Eu acredito que agora isso vai avançar muito, né, a tecnologia ela vai chegar num ponto que, de repente, a gente vai conseguir tocar, cada um na sua casa, com bom equipamento, e a gente liga e simultaneamente. Mas hoje está muito complicado trabalhar ensino coletivo à distância, e principalmente heterogêneo, principalmente, entendeu? Aí, eu não sei se tem alguém conseguindo fazer. Outro dia, um amigo meu, do Chile, falou que estava dando aula, eu falei que fiquei até animado, eu chamei meus alunos, chamei ele para dar uma aula, né, para dar uma aula para os meus alunos. Foi lamentável, porque ele tentava tocar junto com os alunos e não dava, o som não encontra, entendeu? Ele ficava todo mundo perdido, né? E eu acho que não é isso, não funciona assim, né? E como a gente está numa sala ao vivo ali, né? Você pode estar com 2, 3, 4 alunos de instrumentos diferentes, você pode tocar junto ali, você pode pedir individualmente, só você agora, os dois juntos, os três, e o som vai sincronizar, né? Mas a distância, a gente está com muita dificuldade hoje de trabalhar em ensino coletivo à distância. Pelo menos é o que eu penso, não sei, talvez eu esteja enganado, talvez tenha alguém fazendo isso aí, e eu não estou sabendo, né? Até gostaria de ouvir os outros. Eu queria insistir nessa história do Reinaldo, porque assim, quando o Albert Jaffé foi contratado para trabalhar nos Estados Unidos, eles propuseram o seguinte: você vai dar todas as aulas, nós vamos filmar suas aulas, uma por uma, ele tinha tudo organizado, aula número 1, 2, 103, 115, 120, e nas aulas ele ficava explicando como se ele fosse o maestro de uma orquestra. Agora faço assim, põe a mão aqui, pau, pau. Essas aulas foram gravadas, as fitas de videocassete foram distribuídas para vários locais. E ele era projetado num telão, a imagem dele, dando essa instrução, só que tinha alguns professores rodando pela sala para auxiliar os alunos. O Jaffé me disse que quando ele recebeu essa proposta, ele acreditou que não ia dar certo de jeito nenhum. Até que, um tempo depois, levaram ele para assistir as apresentações desses núcleos, onde ele deu aula à distância. Ele disse que ele ficou de boca aberta. A expressão que ele usou, ele falou: João, eu fiquei... Ele me chamava de Jota. Jota, eu fiquei de queixo caído. A molecada estava tocando mesmo. E eu não conhecia ninguém. Eles me viam num telão e tinha 2 ou 3 professores que circulavam em volta da sala, passava a mão para ver se o cara estava com o ombro relaxado, acertava a posição, o tempo todo fazendo isso. E diz ele que deu muito resultado. Acho que o Reinaldo viu esse resultado, eu nunca vi, né? Não sei. É só para contar. Mas eu tive uma experiência. Só uma coisa: isso aí não é aula síncrona. Eu tô mas não era necessário. Não é uma aula síncrona, isso é uma aula gravada que as pessoas assistem e fazem, e copiam. Hoje na internet tem muito vídeo-aula bons, inclusive eu utilizo alguns amigos meus. Eu pensei em gravar alguns vídeo-aula, quando eu vi os vídeo-aula que tem disponível, eu falei, para que eu vou gravar? Tem muita coisa boa na internet, e coisa ruim, entendeu? Mas eu estou falando de uma aula síncrona, ao mesmo tempo, sem ser gravado, o aluno ouvir. Esse tipo de aula ainda, a gente não tem a tecnologia que talvez que possa favorecer. Eu ia falar que a única experiência que eu tive foi antes da pandemia, mas rapidamente. Mas eu ficava desse lado do computador e lá na sala um professor dava a instrução do que eu tinha pedido. Então, a aula coletiva acontecia lá, mas eu daqui, realmente, aquilo que o Marcelo falou, é impossível, ainda não consegui também tocar junto com o aluno, você junto com o aluno. A única coisa, a experiência é ter um monitor lá naquela sala que foi essa experiência que eu tive, e aí eu instruía esse monitor e a câmera ia focalizando os alunos e eu ia olhando e toda a instrução eu passava aqui para esse instrutor e ele dava lá coletivamente. Essa foi uma solução, mas isso aconteceu antes da pandemia, não foi nem a pandemia, foi eu comecei por conta própria a tentar alguma coisa à distância. Posso fazer nesse mesmo caminho do ensino à distância, ainda mais o
o coletivo. A tecnologia se resolve. A tecnologia, isso é um... Daqui a poucos meses, daqui a poucos anos, essa conversa, o timbre não está bom, o som não está bom, isso vai ser resolvido. Nós fomos todos pegos no meio de um tsunami, né? Igual a gente está rolando ainda no meio da água, quando isso tudo acontecendo. O que mais me angustia é como manter o aluno e o professor com a mesma motivação, ou pelo menos 10% que seja do presencial. É. Porque as pessoas estão se afastando da prática do instrumento, não é porque a internet cai, é porque tem muito mais coisas que aconteceram nesse momento que repercutiram muito mais nos alunos e nos professores do que a parte técnica de síncrono e assíncrono. Então, esse é um desafio que se coloca agora para nós, professores, e é um desafio que vai vir durante muito tempo ainda, que é o desafio que o ensino coletivo resolveu de unir da prática, de vamos juntos, tá? Um aprende com o outro, tudo que a gente sabe que ele faz e muito mais, mas agora a gente está perdido, independente, botando a culpa na tecnologia, mas talvez estejamos sem saber para onde ir, como fazer isso com vocês. Dando depoimento aí, continuando o depoimento do João, o que o Jafé fazia era fantástico e funcionava muito bem. Eu queria trazer aqui uma ideia que, na verdade, eu aprendi isso aqui com os meus colegas da universidade, porque nós estamos trabalhando no lançamento de um curso de especialização sobre ensino coletivo de cordas. E eu pensei, ok, nós vamos fazer EAD e o professor todo dia se loga lá no coisa e faz os encontros síncronos. E aí os meus colegas disseram, Enaldo, encontro síncrono não é EAD. Encontro síncrono, inclusive, é considerado presencial, né? Porque o aluno precisa estar num determinado local, num determinado momento e fazer uma determinada tarefa. EAD é quando o aluno pode fazer isto no momento em que ele tem disponível, sem ter que estar com o professor. O que eles me disseram sobre regras de curso EAD? Primeiro, as instruções não devem, ou as tarefas a serem realizadas, nesse momento, principalmente, não devem passar de 5 horas por semana, né? A outra coisa é que eles recomendam que o aluno devolva um material, ou seja, que você dê uma atividade para o aluno para que ele mostre que ele cumpriu aquelas tarefas. E eles me disseram assim, essa atividade precisa ser entregue na segunda-feira, porque no final de semana o aluno tem a oportunidade, então, de realizar tudo aquilo que ele não fez, se ele não conseguiu fazer durante a semana, ele realiza no final de semana, ele cumpre a atividade e ele manda para você, né? Então, se for ensino EAD, eu acho que é possível desenvolver estratégias para que a gente atinja turmas, né? E elas não necessariamente precisam estar no mesmo local. Se for aula síncrona, aí a gente tem os desafios da tecnologia. Eu tive pouco contato com... não tive tanto contato com o professor Jafé como o João falou, mas uma das coisas que eu aprendi com ele que foi o seguinte, uma das características que o professor precisa ter é carisma. Exatamente. E isso se desenvolve. É. E esse carisma, ele precisa estar, se a aula é presencial, se a aula é síncrona ou se é num vídeo, né? Então, esses pensamentos, eu acho que precisam nortear essa nova realidade que nós temos. Antes de terminar a fala, eu já falei sobre esse assunto algumas vezes, mas nunca tive a chance de falar pessoalmente. Eu gostaria de agradecer muito ao meu amigo João Maurício, porque ele foi meu primeiro mestre sobre ensino coletivo de cordas. Foram as nossas conversas e o assinamento que eu tive com ele. Não, você já me agradeceu assim, eu fico sem graça. Que mim, mas não era ao vivo e para o Brasil inteiro.
Imagina. Mas foi isso que me impulsionou. Mas eu aprendi muito com você. Você me chamou a atenção para coisas. A gente trocava informações, na verdade. É. Foi muito bom para mim. Muito obrigado também. Mas eu gostaria de fazer esse agradecimento público, porque eu nunca tive a chance de fazer. Gratidão, João. Gratidão a todos vocês. É recíproco. Meus colegas, já avançamos alguns 10 minutos. A gente precisa, infelizmente, terminar, porque outra sala vai começar. Gratidão pela presença de todos. Foi um momento de muito aprendizado para mim, um momento de plantar algumas sementes que acho que a gente precisa pensar dentro da universidade, dentro dos nossos cursos, da nossa unidade, pensar do mínimo, pensar o mínimo. Se a gente pensar esse mínimo, acho que a gente vai colher lá na frente coisa muito grande. Então, obrigado ao professor Enaldo, professor Ari, professor João Galindo, professor Cássio, professor Marcelo, agradecer ao Pantaleão, a um outro colega que está aqui, que eu estou sem o chat aqui ao lado agora para ver o nome dele, e a professora Flávia, pelo convite, parabéns pela organização desse festival gigante, desse encontro gigante, e a Universidade, a Escola de Música, Arte Cena, e a Universidade Federal, por proporcionar isso tudo. Obrigado a todos, boa tarde, e até uma próxima. Gratidão a todos vocês, gratidão a Flávia. A todos e parabéns para a Flávia por tudo que ela tem feito aí em Goiânia e no Brasil inteiro, que é sensacional. Parabéns, Flávia. Abraços, obrigado, Enessim, professora Flávia. Um abraço, mesa. Obrigado. Boa noite, pessoal. Obrigado a todos. Obrigado a todos.